gente, eu sou a Maria Lisboa e tá começando mais um vídeo no canal, então roda a vinheta. Bom, gente, dessa vez estou começando mais um vlog aqui, mais um vlog não, na verdade é o primeiro vlog do canal. Espero que vocês gostem desse vídeo, então deixa bastante like, se inscreve no canal, ativa o sininho e dá as notificações pra ficar por dentro de tudo. Meu Instagram, meu TikTok vai estar aparecendo tudo aí na tela pra vocês, é isso mesmo, bora pro vídeo. Gente, já pentei meu cabelo, agora eu vou passar um desodorante, eu uso esse daqui da Monange. E, né, aí, gente, eu vou lavar meu rosto, porque como tá quase na hora do almoço, eu vou deixar pra fazer maquiagem depois. Daí, porque depois desse vídeo que eu tô gravando agora, que é o que eu tô falando agora com vocês, eu tenho que gravar mais um, que é como tá meu material escolar. Que tem, acho que mais ou menos 2 meses que eu fiz o vídeo do meu material escolar, 2022, então eu vou fazer como tá. Então, gente, eu vou lá lavar meu rosto rapidinho, já volto. Vocês provavelmente vão acompanhar tudo aí, e é isso. Esse vídeo, na verdade, né, gente, tá sendo como se fosse a minha rotina, né? Mas, na verdade, é o primeiro vlog do canal. Ai, eu tô muito feliz, gente. E é isso. Falei pra vocês, né, gente, que vocês iam acompanhar tudo eu lavando meu rosto, mas como a iluminação do meu banheiro é ruim, eu falei, ah, não vou colocar esse take não, tanto é que eu até excluí. Mas eu acabei de passar esse creme aqui, antes, né, de eu sair do banho, quando eu saí do banho. E passei o perfume também, que é o kitzinho da Hello Stars da Capricho, da linha da Hello Stars da Capricho. E, gente, é isso, basicamente. Agora eu vou passar um protetor no rosto, né, na verdade eu vou limpar com tônico primeiro. Porque não é porque você lavou o rosto que vai tá saindo toda a sujeira do seu rosto, não, gente. É bom passar um tônicozinho antes, pra depois passar o protetor. E é isso. Agora sim vocês vão acompanhar, porque eu tô no meu quarto e a iluminação é boa. Gente, eu geralmente almoço meio-dia, 1 hora, mas como hoje eu tô com muita fome, já são 11 horas, são 11 e 11, então eu vou começar a comer, né, gente, porque eu vou esquentar a comida ainda, e é isso, então bora lá. Gente, falei pra vocês que não ia colocar calça, mas acabei, calça não, falei pra vocês que não ia colocar blusa, mas eu acabei que eu coloquei, tá, porque, ah, sei lá, fica mais bonito, ó, e é isso, bora lá esquentar a comida. Gente, já coloquei minha comida aqui, eu coloquei arroz, feijão, batata com carne e cenoura e agora eu vou esquentar no micro-ondas. E é isso. Galera, então eu vou comer aqui agora e é isso, eu já volto. Gente, eu vou comer essas 3 balinhas aqui de sobremesa, ó, de framboesa, cereja, framboesa e laranja, da Lua Cheia, que eu amo essas balinhas. E é isso, gente, é basicamente isso. Daí daqui a pouco eu vou descansar aqui em 5 minutos, vou escovar meus dentes e vou gravar o próximo vídeo, que é luto, gente, é punk. Vida da garota que não é fácil, não. Acabei de levantar aqui agora, vou lá escovar meus dentes, fazer uma maquizinha básica e partir gravar o próximo vídeo. Então é isso, gente. É isso, não dá não, né? Agora eu vou lá escovar meus dentes. Nossa, essa luz é boa, né? E vocês vão lá, bora, bora, bora. Eu vou tentar, né, gente, gravar. Talvez eu escove o dente aqui no quarto, não sei. Vou fazer uma maquiagem basiquinha aqui agora e vocês vão acompanhar tudo, viu, gente?
I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. Somewhere along the lines, we stopped seeing eye to eye. You were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home, and you'll be on your own. Então vocês viram aí, né, a maquiagem que eu fiz foi essa daqui, bem basiquinha, né, gente? Só rímel, batom, delineado e negocinho de sobrancelha, pó e corretivo, nada mais, gente. Foi só isso mesmo. Agora eu vou me trocar, mas eu vou finalizando esse vídeo por aqui, porque eu vou gravar outro vídeo, na verdade vou editar esse pra depois eu gravar outro. E é isso, gente, então beijo. Espero muito que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de tudo. Meu Instagram e meu TikTok vai estar aparecendo tudo aí na tela pra vocês. É isso, beijo. Até o próximo vídeo. Fui!